Doutora, é verdade que o Botox alivia a dor de cabeça? Sim, gente. O Botox, ele tanto alivia a dor de cabeça, enxaqueca severa, bruxismo, que é aquele apertamento dentário ao dormir ou até mesmo durante o dia, bruxismo diurno. Músculo, que se chama masseter, mais musculoso do que deveria. Bora lá. Não acredita em mim, não. Vamos ver? Pega o seu dedinho, coloca aqui, ó, na sua mandíbula e aperta os dentes. Olha, chega a saltar. Presta atenção. Esse músculozinho tá ficando mais fortinho do que o necessário. Ou seja, ele muda até o formato do meu rosto quando eu aperto ele, ó. Presta atenção. Então a pessoa tira a bola de bichar, faz bichectomia e acha que vai resolver. E às vezes o problema não tá ali. O problema tá aqui, ó. A sua dor de cabeça tá aqui, ó. Faz placa de bruxismo, faz tratamento dentário e não alivia. Gente, Botox é aquela pessoa que malha muito na academia, sabe? Que chega até esse músculo aqui, ó, o trapézio, totalmente assim, musculoso. E tem aquela dor muscular, parece ter alguém atrás apertando, e a pessoa fala, ai, tô com uma dor de cabeça que pega aqui por trás. Gente, Botox. Mais um ponto positivo, afina o pescoço, alonga o pescoço, tira as rugas do pescoço, tira a dor. Querem coisa melhor que essa, gente?